Então, meus queridos, hoje a gente tá aqui trazendo mais vídeo pra vocês. Inclusive, esse vídeo eu demorei um pouquinho pra trazer pra vocês aqui, porque eu tô com uma gripe ferrenha, ainda tô bem gripado. Mas já agradeço aqui a Devolver, né, por ceder pra gente a chave do Escudeiro Valente, que é um jogo que tá aí quebrando barreiras e tá sendo muito bem comentado. Afinal de contas, é um jogo que ele mistura 2D e 3D. E o jogo tá dublado. Valente, chamado Pontinho. Como vocês podem ver, nosso escudeiro valente chamado Pontinho. E a dublagem tá muito boa, né, cara? Vivia no reino de Mana, um lugar de criatividade. Basicamente, a gente tem a história do nosso escudeiro aí, valente, que é o Pontinho, no reino de Mana. E essa história é contada naquela forma de storybook, né? Aquele livrinho de histórias, né? Bem estilo infantil, digamos assim, né? De livrinho de histórias de infantis. E a gente, inicialmente no jogo, né, a gente acaba jogando ali no formato mais 2D dentro desse livro. Mas os mundos, os universos vão se entrelaçando conforme o tempo passa. Pontinho também era um escritor e registrava suas várias aventuras em livros. Os contos eram lidos com avidez por todos os moradores do reino, que os achavam muito envolventes. Em uma bela manhã, Pontinho acordou. E valentemente saltou da cama. Ao longe, ele estava ouvindo uma música bem animada. Ele se vestiu e foi investigar. E aí começa a nossa jornada com o nosso querido Escudeiro Valente. Uma cera da pesada. E vamos lá, o jogo ele é bem simples, eu tô jogando aqui no PCzinho, tá? Então, é o seguinte, aqui já inicia o jogo, ele vai ser mais ou menos nesse sentido inicialmente, nos primeiros capítulos. A gente vai tentar jogar todos os capítulos aqui pra vocês, então fiquem atentos aqui na playlist do Escudeiro Valente, que a gente vai zerar esse game por aqui, tá? Então, hoje se a gente conseguir fazer o primeiro e o segundo capítulo, perfeito. Então, vamos lá. Essa era a casa do bom mago Barba Luar. Nosso Gandalf. Grande amigo e mentor do Pontinho. Ah, Pontinho, meu rapaz! Ele exclamou. Tô arrasando aqui, viajando para novos reinos musicais. Já que você tá aqui, rapaz, eu queria pedir um favorzinho. Cera. Preciso de mais cera, rapaz. Pra fazer mais discos, tá ligado? Você pode ir até o Pico do Mel, pegar cera com o Pena e Abelha? O Pipo vai acompanhar você. Bom, então tá aí. Vai vir com a gente. Uma missãozinha? Você dá um jeito nos duendes e eu trago a cera de volta. Sim, vai ter duendes. Mas isso é moleza pra você, né, Pontinho? Claro, sem dúvida nenhuma. Tá aqui já a entrada da floresta, inclusive, e vamos pra lá. Bom, chegamos na entrada da floresta, aqui tem um tutorialzinho pra gente, né, de como usar a espada. Mas inicialmente é o seguinte, eu já vou avisando aqui pra vocês que eu vou sair coletando mato. Porque eles dropam ali, às vezes, aquelas lâmpadas. E essas lâmpadas, ela serve mais ou menos como uma moeda de troca no jogo, como se fosse ali o seu dinheiro no jogo. Então, elas vão ser essenciais pra gente comprar itens, upgrades, etc. Aqui tem uma plaquinha que é a Torre do Tomo, mas não é nosso objetivo. Então a gente vai vir aqui para esse caminho que estava escondido na parte superior. Vamos mudar a página. O portão se abriu para o Escudeiro Valente. Tem também uma espécie de dash, né, no shift. Então usando o shift a gente consegue dar um dashzinho. E o Pipo está nos acompanhando aqui até o Pico do Mel. Então vamos embora. Aqui a gente já muda um pouquinho a perspectiva, hein? Ó, a gente tá ali na florestinta, na esquerda. Subindo ali até a parte, né, de terra ali mais seca, que é o Pico do Mel. Sobe, sobe, sobe. Isso aí parecia bastante precário. Verdade. Aqui, parkourzinho 2D, né? A gente já tá acostumado, joguinho em plataforma. E eu consegui falecer. Ignorem, isso não aconteceu, isso não existiu. Mas seguimos.
uns duendes agora. O bom é que esses duendes aqui dessa, pelo menos dessa parte dessa plataforma, um hit você já consegue levar eles, né? No mapa normal, um hit já não se finaliza. E o Pipo? O topo do Pico do Mel, que vista incrível. Olha lá a corujona gigante. Aquela coruja ali é enorme. É a torre do Tom, a própria. Vamos lá então, Pipo. Eita, um texugo do mel, ele tá comendo o mel do Benny Abelha. Fica atento, pontinho. Texugo do mel faminto pode ser rabugento. Tá bom. Ah, droga, lá vamos nós. Aqui entra um minigame que eu achei fenomenal, tá? O do mel parecia bem irritado. Pontinho se preparou. Pontinho já rasgou a camisa nível Hulk já. Esse minigame que eu achei muito legal, que mostra já um pouco de como um game consegue ser diversificado, né? Um minigame de luta. A gente fica aqui, ó, esquerda, direita, gancho, esquerda, direita, gancho. Vai dar umas porradas aqui no texugo, desvia. Toma na cara, gancho, gancho de esquerda, gancho de direita, gancho de esquerda, gancho de direita, na cara, ó, desvia, toma, toma, ó, não tomei nenhum hit do texugo do meu, hein, tô treinado. Acabou, vitória do pontinho. A fera foi derrotada. Fugiu, seu texugo. O escudeiro valente triunfou. Ah, de volta à colmeia. Bom demais. Valeu, Pontinho. Você ajudou muito. Aquele texugo do mel tá acabando com a minha cerca. Enfim, por que vieram até aqui? Barbalor nos mandou aqui, Benny. Ele precisa muito de um pouco de cera se tiver sobrando. Claro, Pipo, meu camarada. Eu devo uma a vocês. Aqui está. Ah, que legal o castelo do reino. Eles são vários pincéis e uma paleta de cores. Manda lembranças ao mago. Hã? O que está acontecendo? Tem um Batman lá na torre, olha lá. Enfim. Caraca, que legal, né? Que afetou até a parte externa do livro. E eles caíram. E eles caíram. Ai! Cara, a dublagem é muito legal. De conversar com o Parpa Luar. Eu não sei quem fez a dublagem, tá? Mas eu achei incrível. É o Impesaldo mesmo, sempre aprontando truques traiçoeiros. Tem alguma coisa estranha na magia que ele usou. E a história não costuma ser assim, sabe? Na verdade, deixa pra lá. Esse é um trabalho pro escudeiro valente, pontinho. O Impesaldo tá na torre do Toma. Vá até lá e não deixe que aquele encrenqueiro cause mais problemas. Olá? Era a Violeta. Ela era uma bruxa aprendiz que amava a arte e amiga de infância do Pontinho. Oi, Pontinho. O Enfezado tá causando de novo, né? Barbalar me contou tudo. Aquele mago pilantra tá na Torre do Tomo. Crianças, vão até lá e, Pontinho, acabe com as diabruras do Enfezado. Eu vou investigar essa magia verde esquisita. E comer uma rosquinha, mas isso não vem ao caso. Até mais. Tchau e boa sorte. Mas você nunca precisa disso, Pontinho. Tamo de buenas. Não prometi, tô louca pra ver o escudeiro valente em ação. Pô, vai na frente, pontinho. Vambora. Agora sim a gente vai seguir pelo caminho ali do canto, mas antes eu vou pegar de novo os matinhos. Pode ter, ó, lâmpadas escondidas. As árvores também escondem, mas a árvore já é um perrengue maior, a gente fica batendo em todas, ó. Porque não são todas que vão dropar. Tem alguns duendes aqui e ratos também. O escudeiro valente partiu para a torre do Tomo. Vamos coletar. Calmou, tomei dano. Tomei dois danos que achei não era pra ter tomado, né? O primeiro lá na torre e esse aqui. Tem alguma coisa ali atrás. Colecionadora de arte. Você obteve uma nova obra de arte. Isso aqui eu achei fenomenal, tá?
A gente consegue coletar ideias iniciais do jogo. Então, por exemplo, essa aqui era um conceito da área das montanhas que depois virou as terras verdejantes. Então, consegue ter uma ideia inicial de como é que eram as ideias, né? Enfim, para o desenvolvimento do jogo, esses bastidores do jogo. Isso eu achei legal pra caramba. Que a gente vai conseguir tanto coletar quanto adquirir, tá? A gente pode adquirir algumas também na Martinha, que é a lojinha aqui do jogo, que é onde a gente vai usar essas lâmpadas. Inclusive, a gente já tá bem perto de conhecer ela. Ela ali em cima. E já é minigames. Então, ó, vamos lá. Vou pegar o portão. E vamos coletar outra parte que tá escondidinha ali na árvore. Deixa eu só levar os doentes. Pegar aqui a lâmpada. O portão se abriu. Vou colocar lá, segundo a palavra. Perfeito. Boa, você sempre teve jeito com as palavras, pontinho. Saudações, bravos guerreiros. Meu nome é Martinho, é muito prazer. Vocês eliminam inimigos medonhos e eu elimino preços. Olhem só o que tem à venda. Eu acho o marketing muito bem feito, tá? E aqui a gente já pode comprar, vou adquirir os dois, tá? Vou adquirir primeiro aqui. Ou a ideia conceito, que é a ideia conceito do minigame de boxe. Eles falam aqui, né? Ó, nós sabemos que queremos incluir um minijogo de boxe, mas demoramos para decidir quem seria o oponente. No fim das contas, não seria um pato gigante musculoso. E a gente tem aqui também a insígnia de arremesso de espadas. Eu vou voltar aqui da loja. Ele vai falar pra gente, né, sobre um tutorial. Eu não vou fazer, mas tem um tutorial aqui representando. Quando a gente pegar alguma coisa que eu ainda não sei como é que funciona, a gente vai fazer o tutorial para mostrar como é que funciona. Foi um prazer conhecê-los. Não deixe de dar um oi e vou ter novos produtos em estoque da próxima vez. Se continuar salvando essa terra, meu negócio vai continuar salvando suas carteiras. Até mais, bravos guerreiros. E agora a gente pode arremessar nossa espada. Então, dependendo do inimigo, a gente pode utilizar esse arremesso de espada, que é bem interessante. Ó, peguei aqui. Aqui tem uma espécie de corujinha, então vamos arremessar. Perfeito. Conseguimos com. Ó, você encontrou um errinho perdido. Ele vai voltar para a terra natal. Vambora, tem mais uma plaquinha aqui. Vá para a Torre do Toma. Bom, vambora. Bom, é isso, a coruja antiga e misteriosa. Dizem que todo o conhecimento de mana tá guardado nela. Eita, acho que o Xolão devia estar fazendo isso. Capítulo 2. Torre do Tomo. Nossos heróis estavam agarrados na beira do penhasco pelas pontas dos dedos, quando de repente foram pegos e puxados. Por quem? Pelo Patera. O Patera era um troll da montanha. E amigo de infância do Pontinho e da Violeta. O trio não se reunia há um bom tempo. E bom, dá pra ver que eles têm bastante amigos de infância, né? Patera, nossa, você salvou as nossas vidas. É tão bom te ver. A encrenca tripla tá junta de novo. Nada. Que alegria ter encontrado vocês, galera. Depois que toda essa doideira começou, eu fui falar com o Barba Luar. Ele me disse que vocês estavam indo pra Torre do Toma, aí eu resolvi ajudar. O caminho tá arrebentado, hein? Bom, tem mais de uma rota pra Torre do Toma. Vamos lá pra baixo. Calma aí, Batera. Eu tenho que cortar as plantinhas ali, moço. Pera aí. Eu preciso de mais moedas. Mais lâmpadas. Tá, agora a gente pula. Ah, aqui é bem alto, não é? Bom, se tem alguém que pode guiar a gente até lá embaixo, é o Batera. Vamos nessa.
Olha, aqui já é mais uma plataforma, hein? Vou pular em cima deles, que daí é mais fácil. Palmou. Operação aqui, mas a gente tá full life. Vamos esperar aqui. Vou esperar passar de novo. Vou tentar pular. Tá, aqui se eu ficar embaixo eu consigo passar. Pula, pula. Perfeito. E chegamos, batera. Lá tava o batera, esperando no chão, todo tranquilão. Bela descida, cara. Esperado vocês dois descendo essa encosta. O ritmo tava bom, galera. Sério. Até que eu me senti graciosa mesmo, que nem um colisão saltitante na montanha. Bom, agora que estamos aqui, é melhor ir mesmo pra torre do Tommy. Vai na frente, escudeiro. Antes de tudo, como sempre, vamos coletar aqui algumas lâmpadas. Pra gente ter como gastar lá na Martinha. Tacando as pedras. Olha só essas pedras quicantes, elas estão simplesmente desaparecendo. Super estranho. Não só desaparecendo, mas estão vindo para o plano real, né? Olha que legal, dá pra gente ver elas saindo aqui do livro. E aparecendo na mesa. Opa, quase que eu tomei ali uma. Quase que eu tomei uma na cabeça. Mas, deu. Perfeito, deu pra gente coletar aqui algumas lâmpadas, né? 54 tá bom. Tem um touro aqui. Um touro, ele parece zangado. Ainda bem que ninguém tá de vermelho. Ufa, a roupa do pontinho é vermelho. É, acho que é um tipo de vermelho. Tá mais pra carmesim do que escarlate. Acho que touros não são tão seletivos assim. Então, o pontinho será caçado por touros agora também. Ó, perdi ele de vista. Dá um desvio. Boa. Opa, pegamos mais uma. Do Barba Luar, se não me engano, né? Não, ando pontinho. A gente vai ter um em breve que vai ser também do Barba Luar, a ideia inicial do Barba Luar. Inclusive, falando no Barba Luar, temos um mini Barba Luar ali. Calma aí, esse é o Barba Luar? Parece bem menor do que o normal. Ah, não, é o Barba Luar, batera. É o Barbinha. Ele é tipo uma miniatura do Barba Luar. Ele costuma ficar na casa do Barba Luar dando uma ajudinha. Parece que ele tá dando uma volta hoje. E aí, Barbinha, qual é a boa? E aí, vocês vão precisar de uma chave pra continuar. Se forem pela direita, talvez encontrem uma. Só uma dica do velho Barbinha. Valeu, Barbinha. Seria maneiro. Se empacar em alguma coisa e Barbinha estiver por perto, vale a pena falar com ele. Ele sabe de tudo. Então, Barbinha tem pra ser o nosso backseat, né? Quando a gente tiver dúvida do que fazer, a gente pergunta pro Barbinha. Então, vamos coletar nossas lâmpadas e vamos ali pegar já também a chave. Barbinha salvou nossa pele já dando essa dica. Vambora. Ouro. Passa pro lado. Uns dois hits, normalmente ele já vem furioso, então vou tentar controlar isso pelo hit. Tá, foi. Boa. Vai abrir o porteiro. Vou pegar aqui a chavinha. Pera aí, gente. Calma aí que tem mais coisa pra quebrar aqui, hein? Eu não saio de uma fase sem ter quebrado tudo antes. Vocês pegaram a chave? Eu sabia que iam conseguir. Valeu, mano, Barbinha. Perfeito. Vambora. Vamos ver se a gente já consegue abrir aqui. Eu vou tomar dano. Cara, que ratinho. Ratinho já queria me dar dano. Vai esse ratinho aqui também. Seguimos. Essa era uma floresta isolada. Ah, saudações, trio de viajantes. Meu nome é Vira Cartola. Oi, Vira Cartola. Vejo que tem algum tipo de missão. Bom, talvez o Vira Cartola possa ajudar. Mas vocês podem me ajudar com uma coisinha antes? Especificamente minha barriguinha. Ela está vazia. Eu deixei meus biscoitos em algum lugar por aqui, sabe? E a paisagem parece que ela mudou de alguma maneira. Uns biscoitos acabaram perdidos. O gato não pode ficar sem biscoitos. Vamos encontrá-la para você, Vira Cartola.
seria incrivelmente útil. Uma dica, tem uma palavra naquela frase ali, que pode ser a chave para todas essas mudanças esquisitas de paisagem. Você pode identificar a palavra que está causando toda essa confusão, dando uma boa pancada. Aqui já é bacana demais, que é uma mudança de mapa, né? Então, vamos jogar a floresta para lá. E a gente vai lá buscar outra palavra que tá ali no cantinho, né? Ruína. Então vamos organizar primeiro tudo aqui, pegar tudo. Levar os duendes embora. Pra gente poder usar a palavra ruína. E no momento não tem tanta necessidade. Barbinha tá aqui pra dar dica também. Barbinha, como sempre, um grande ajudante, um grande auxiliador. Vem pra cá. Pontinho encontrou os biscoitos do vira-cartola. Agora a gente arrasta. Eu vim pelo outro lado. Boa, a gente arrasta até aqui. E vai lá buscar a palavra ruína. Pegamos a ruína. E vamos colocar aqui no lugar que estava a floresta. Bom, já mudou o mapa, mudou os inimigos também. Esqueci que tinha que ser mais de um hit. Tomei um de graça. Boa, já recuperei. Tá, ratinho. Passa a lepta pra mim, não. Lá, vamos empurrar pra cá. E agora a gente volta e faz de novo a troca pra floresta. Então tem esse lado de puzzle também, que é a coisa maravilhosa, né? Convenhamos, puzzle é tudo de bom. Floresta, voltou já também. Vem pra esse lado, empurra até próximo das árvores. Que as árvores somos nozes. E vamos trocar a floresta por ruína de novo. Floresta, ruína. Agora é o seguinte. Vira cartola, tá bem aqui. Os biscoitinhos. Vira cartola me engana muito, né? Parece que ele tá de carinha, mas ele tá de barriga pra baixo. Meus biscoitos, como eu sonhei com esse momento, viajantes. Mas meus sinceros agradecimentos. Pensar esse lanchinho já me traz um sorriso ao rosto. Olha lá. Tem vergonha, cara. Tá de ponta cabeça. Esse item tá cheio de enigmas e truques. Não se esqueçam. Às vezes as coisas não são o que parecem. Quando estiverem perdidos, tentem ver as coisas por outro ângulo. Boa sorte, salvadores de biscoito. Muito obrigado. Vira a cartola. Eu vou embora. Outra hora nos falamos, vira a cartola. Olha quem tá aqui de novo. A nossa amiga Martinha. Martinha, o que você tem pra nós, pra vender? Nos encontramos de novo. Querem dar uma olhada no meu estoque? Vamos pegar o pergaminho de arte, como sempre. O pergaminho do Barba Luar. E a melhoria de dano de espada, porque é o que eu tenho dinheiro pra comprar. Bom, seguiremos então nosso trajeto. Vamos coletar aqui já as outras lâmpadas. Nosso trio interrompeu a caminhada. Lá, no horizonte, estava a imponente Torre do Tomo. Nossa, ficou escuro aqui de repente. Pois é, Violenta. Eita! Gente, aconteceu um negócio aqui. Eu não consigo pular o diálogo. Vamos ver se a gente consegue passar pela próxima fase. Mas acabou rolando um bugzinho aqui comigo, hein? Inclusive, primeira vez, né? Eu já fiz essa parte aqui duas vezes e nunca rolou nada. Então vamos só pular para a próxima etapa aqui que talvez já resolva. Bom, resolveu. Eita, raios explosivos, radical. Vamos seguindo. Aqui a gente tem que acabar com o Enfezaldo, né? Essa eletricidade estranha tava gerando monstros. Tudo culpa do Enfezaldo. Ó, de novo aqui. Zoque. Eita, tomei um raio. Nossa senhora, agora eu tomei dois danos. Corações, por favor, please. Corations, hertz. Hertz do monitor. Ó, obrigado. Veio logo dois, coisa boa. Dois não, acho que veio uns três, né? Calmou o pulante. Calmou o slime pulante, calmou. Meu Deus, ele tanca muito dano. Isso que eu aumentei o dano da espada. O que, que tem aqui atrás? Oh, tem um errinho. Esse errinho eu não sabia, hein?
Você encontrou o segundo Henrinho perdido. Ele vai voltar para casa com o coraçãozinho cheio de alegria. Tamo junto, Henrinho. Groselha, porque o nome dele é Henrinho. Saber a história por trás de Henrinho. Zokban. Levamos. Vou começar a ficar esperto que pode ter coisas secretas escondidas atrás das outras coisas, hein? Ó, de novo. Agora são dois slimes gigantes pulantes. Pra cá. E quando eu ver... Como dá uma câmera lenta na hora que eu vou esquivar, acho que eu vou aproveitar essa câmera lenta. Pra dar a... Eita, abriu lá. A esquiva. Meu Deus, ele não morre não. Slime infinito. Pronto. Seguimos a gente. Ó, coraçãozinho, boa. Chegamos de uma área secreta. Olá, jovens aventureiros. Estão indo para a Torre do Tomo? Isso, é para lá que vamos. Tome cuidado, o Mago Sombrio mora na torre. A magia dele está causando um pandemônio. Poxa, vejam só essa ponte encantadora. Irreparavelmente obliterada. Verdade, devastada. Tem onde surgir de atravessar as águas? As terras literárias costumam ser tão pacíficas, esse caos todo não é propício para a leitura. Perdão, moço. Espero resolver o seu problema logo, logo. Enquanto isso, nós vamos coletando coisas necessárias aqui. Tá, eu acho que ele só fala... Ele só tem essa frase, né? Pra ver se a gente conseguia tirar alguma outra coisa, alguma dica, alguma coisa desse tipo. Que eu acho que eu perdi, pelo menos a última vez que eu tentei fazer esse capítulo, eu perdi um coletável. A entrada de uma caverna, isso é promissor. Vambora. E a caverna é bem pouco escura, né? Caramba, que sombrio, mas eu curti a acústica. Vamos, pontinho, meu mano. Seu brilho valente vai iluminar o caminho. Vamos todos juntos. Rolando algum ataque lá embaixo, hein? Ó, doentes. Opa, pleado. Tá rolando de ataque ali, hein? Eita, pelo tomei. Tá, esse aqui acho que não dá pra pular em cima, né? Tá, calmou, não vou pra lá não, vou pra cá. O X explorou a caverna intransponível. Dá pra passar também. Joga a espada. Aparentemente jogar a espada dá menos dano. Sai da minha frente, duende. Ok, pula, pula, pula. Passamos. Olhem só, a gente atravessou o rio. Em frente. Calma lá, Violenta. Nossa querida amiga Violenta. A gente vai primeiro pegar os coletáveis aqui para gastar a Martinha. A Martinha tá ali, ó, esperando pra gente comprar todos os recursos que ela tem. Martinha, segura aí um pouquinho que eu tô coletando mais aqui. Pra vir aqui pra trás? Tá. Tem coletável aqui não? Acho que não, porque senão acho que ia ficar diferente, né, o terreno. Nos encontramos de novo. Quer dar uma olhada no meu estoque? Vambora, Marquinhos. Tem pergaminho de arte. E tem a melhoria de arremesso de espada. A gente pegou mais uma arte aqui. Ó, tem uma aqui que tá bloqueada. Não sei se eu deixei passar. Eu vou pegar a melhoria de arremesso também. Pra gente usar mais o arremesso. Sempre erro e aperto ESC. Bom, seguimos. Um monte de livro jogado. Calma aí, todos esses livros é estranho. Mas o visual é legal. Bom, vamos lá coletar nossas lâmpadas para fazer as trocas com a Martinha. A nossa rainha do futebol aí sendo homenageada também como vendedora, pô. Boa, coletamos. Opa, faltou um aqui. Aí. Alguém empilhou os livros de propósito. Grandes blocos de livros.
Opa, a palavra brilhou, então a gente já sabe que tem que tirar, né? Calma aí, gente. Calma, calma, calma o coração. Nossa senhora, ele vira uma Beyblade. Sai, Beyblade. Sai, Beyblade Verde. Tem um barbinha aqui. Oi, barbinha. Livros empilhados são um verdadeiro obstáculo, mas se eles estiverem espalhados, um caminho se abriria. Entendi, entendi, barbinha. Você quer que eu troque a palavra, já entendi, barbinha. Grandes blocos de livros. Isso aqui vai fechar, né, comigo dentro. Eu não vou ir ali, não. Eu não sou doido. Cortamos mais Marte. Exarte. Se obteve uma obra de arte, eu acho que eu perdi uma mesmo. Algumas ideias iniciais, provavelmente, do jogo parece uma delícia. Sorvetes e bolos, eu acho, né? Pô, agora eu tô meio encucado com aquela que eu perdi, né? Bom, vamos coletar aqui a chave. Antes, vamos coletar todas as lâmpadas. Perfeito. Vai fechar o portão, né? Ui, caramba. São os slimes pulantes gigantes. Slimes pulantes gigantes. Ei, corre, pula, pula. Aqui. Tá, um a gente levou. Ele tá travado na pedra, né? Acho que eu vou aproveitar disso. Ai, ainda bem que essa plataforma aqui é alta, ele não consegue pular ela. Usei de artifícios do joguinho. Peguei. Chave. A gente vai colocar essa chave aqui. Onde é que tem portão, gente? Ah, aqui. Onde está a palavra? Alguém espalhou as páginas. Eu já vou pegar, vamos coletar aqui primeiro. E vamos ver como é que vai ficar o mapa agora. Espalhadinho. Tem um buraco aqui para eu tenho que tomar cuidado, é isso? Não entendi. Como é que essa aqui eu não entendi? Um buraco. Tá. Ele só mudou ali? Opa, joguei muito longe. Só mudou aqui. Eu não consegui pular o buraco. E agora? Calma lá, calma lá, calma lá. Talvez seja uma troca. Eu não pensei nisso. É, rapaz, olha lá. Era uma troca. Eu não tinha pensado nisso, hein? Talvez foi diferente o negócio. A gente não trocava só, a gente trocava ambos. Eu vim pra cá. Boa, família, vamos lá. Pontinho, esse tolo desprezível. Ele vai ter o que merece. Está chegando a hora, escudeiro valente. Hã? Isso é meio sinistro. Escudeiro valente maldito. Que isso, cara? Tá me agredindo de graça? Tudo isso deixa nada a mim? Será que é por conta dos meus livros? Afinal de contas, tem livros no chão, né? E os livros contam a história do escudeiro valente. Agora fiquei curioso. A gente chegou na torre do Tom, hein? Olha o monstro Lagunés lá. Torre do Tom, chegamos. Um mago sinistrão na porta, hein? Então aqui é onde tudo começa. Um local histórico, não há dúvida. Fugiu. Bom, olá e tchau, eu acho. Vai saber quem era. Tem tanta coisa estranha acontecendo por aqui. Enfim, chegamos na Torre do Tomo. Parece que o enfezado ainda tá lá no topo. Hora do escudeiro valente dar um jeito naquele esquisitão. Vamos ficar aqui, cara. Não queremos estragar o seu estilo. Ser um daqueles momentos dramáticos e heróicos, entende? Você não vai querer dois patetas como nós, panguando durante seu grande confronto. Não, a gente vai panguar aqui embaixo, mas vamos torcer por você o tempo todo. Panguar e torcer, pontinho. Esse sim é o nosso estilo. Vai lá pegar aquele Palerma. Entendi. Vocês vão me deixar sozinho na hora H. Legal. Espero arrumar de vocês, hein? Que vocês iam me abandonar dessa forma, não. Dá pra eu conversar com eles, né? Conversar com a Violenta. Não vou te desejar sorte, você não precisa. Você é um escudeiro valente. Vai lá, pontinha, essa já tá no papo. Enfezadinho vai se dar mal. Bom, vamos lá então. Botas. Pontinho subiu a longa escadaria. Pô, já tava com saudade do narrador. Pontinho subiu a longa escadaria. Salvando o jogo.
Infezauro tá aqui com dois guardas. Ah, escudeiro muito valente. Eu estava esperando por você. Fico feliz que tenha chegado à Torre do Tomo. Deve estar se perguntando o que o Infezauro está fazendo aqui. Bom, eu enfezei e suspeitei que poderia encontrar algo interessante nessa velha torre. E de fato, algo interessante eu encontrei. Um livro. Estava escondido em uma câmara muito secreta porque é um livro muito especial. O título desse livro muito especial é... O Escudeiro Valente. Isso mesmo, esse livro é sobre você e eu, todos que vieram nesse reino maldito. É a história das nossas vidas. Parece que o nosso reino de mana não passa de um cenário de um livro de histórias. Difícil de acreditar? Pois eu garanto, é verdade. Tem aqui uma cópia desse livro, um livro dentro do livro, digamos. Eu li o livro e é muito interessante. Você é aquela bruxinha desbravando o reino. Encontrando o troll da montanha, vindo até aqui me encontrar. Aliás, eu já li até o capítulo em que estamos. Viu o que vai acontecer. Nós lutamos aqui no topo. Adivinha o que dá? E assim, o escudeiro valente mais uma achei vez fácil, derrotou o deplorável mago Infezauro. Achei fácil. Você vence, como sempre. Sabe, esse livro faz parte de uma série em que cada um deles, você vence. Sempre. Toda santa vez. Porque você é o escudeiro valente, o herói da história, o garoto que nunca erra. Sempre vitorioso, até as historinhas que você escreve, amadas por todos. Irritante, como um mosquito no meu casaco. Sim, é uma metáfora adequada. Eu sou o vilão, o mago sem talento que nunca sei, acerta. Destinado a ser eternamente derrotado. Pelo menos é como foi até agora, mas talvez não precise ser assim. Talvez até o Infezauro possa sentir o gostinho da vitória uma vez se... O escudeiro valente for arrancado do livro. E se ele for ejetado? E aí entra o nosso 3D. Olha que legal, cara. Muito bonitinho. E a mãozinha ainda fechou o livro, sem vergonha. E assim concluímos aqui, acredito que o capítulo número 2... É, imagino que agora já vai se iniciar o terceiro capítulo. É, a gente sendo ejetado do livro, que tá aqui o nosso livro, inclusive, ó. Escudeiro Valente, de E.N. Arthur. E já entramos no mundo 3D. Olha lá que bonitinho, a gente com a peninha ali. O chapéuzinho bonitinho pulando, ó. Por todo o nosso universo agora, né? Agora a gente tá na vida real, agora a gente tá em IRL, em real life. E, meus queridos, eu vou ficando por aqui. E daí a gente já continua essa saga. E o nosso querido escudeiro valente por aqui, já agradeço de novo a Devolver. E eu vou tentando gravar aqui conforme eu for me sentindo melhor desta gripe que está me assolando. E é isso, espero que tenham gostado, deixa o like, ative o sininho para receber notificações. Lembrem sempre, aqui na descrição vai estar os links do jogo, tá? Se você quiser colocar na sua lista de desejos da sua plataforma, Steam, Playstation, Xbox, enfim, fica a seu critério. Então, fica aqui embaixo a lista de desejos para você colocar o jogo lá, fechou? É isso, valeu, falou e fui!